Galera, o esconderijo do monstro é tudo escuro. É melhor eu voltar. Embaixo da minha cama, o esconderijo do monstro. Eu ouvi algo. Eu ouvi um... Ai, porque o like tem um esconderijo aqui. Não, eu disse o nome. Galera, ontem eu fiquei sem dizer o nome dele. Ai, calma, eu já fechei aqui o esconderijo. Porque, galera, é muito perigoso ali. Só vou mostrar aqui, ó. Eu não tô olhando aqui a câmera. Eu descobri seu esconderijo. Mas que injusto você. Aqui dele não tem nada. Tem um túnel ali embaixo. Um lugar. Caramba, tudo escuro, mas dava. Não acredito. Foge. Ele até disse que ele sumiu. Que coisa doida esse moço. Sai! Eu tô com medo dele, não tenho medo dele. No dia que ele me atacou, eu fiquei todo doido, fiquei voando. Eu não fiquei com medo dele. Não, fica pra cá. Ah, eu não tenho medo dele. Meu pé. Peguei! Corre, corre! Eu não tenho medo dele. Tô provando que eu não tenho correr. Sai. Galera, tá aparecendo? Me responde. Me mostre como você mexe. Caraca, é tempo que a gente foge. Ai. Calma, eu vou fugir. Eu consegui dar o susto nele. Eu recuperei a... Eu sou mestre. O que tá acontecendo? Galera, não sei o que tá acontecendo. Pra vocês tá tudo bem? Aquela pessoa... Está... Muito diferente. Galera, eu vou dormir. Feito o quê? Daniel Gamer, Daniel Gamer, Daniel Gamer, like it.